Beleza, beleza? Bom dia, galera. Bem-vindos a mais um videozinho do canal Marcelo RD, produções exclusivas feitas pra você. É isso aí. Seguinte, essa aqui é uma Titan 125 2002, que eu uso ela para praticar wheeling. E no último domingo que a gente foi lá treinar na FAIC, o Fernando Araújo fez uma gravação bacana pra gente lá. Ficou top, ficou show de bola, né? Uma gravação com drone. E é o seguinte, vindo embora eu escutei um ruído diferente na roda traseira. Não deve ser nada, deve ser a lona do freio que deve estar pegando e tal, porque eu gosto de usar o freio traseiro bem alto para poder, na hora que estiver no grau, não correr o risco de virar para trás com muita velocidade. Só que eu falei, não, vou desmontar essa moto e vou ver o que está acontecendo. Quando eu desmontei, olha a surpresinha aqui. Não sei se vai dar para filmar, mas vamos ver. Ou seja, a lona quebrou e fudeu com o cubo da moto. O pedaço do cubo, que é esse pedacinho que tá aqui, ó, que quebrou, ficou praticamente ringindo na campana. Ainda bem que não ferrou aonde vai a lona. Esse cubo ele só quebrou o reforço, mas ainda dá para usar tranquilo, pelo menos pro wheeling dá para usar. Para outra coisa não dá não, para andar, para rodar, sem chance. E ó aqui, ó, a gambiarra satânica que a gente faz, ó. Não façam isso. Ó o pedaço aqui do cubo. Não façam isso, ó, onde quebrou. Não façam isso na moto de vocês. Olha lá, ó o pedacinho do cubo. Então esse pedacinho que estava ringindo aonde vai o freio, ia fuder com o cubo todinho se eu não desmontasse. Ou seja, isso aqui a gente faz para potencializar o freio da moto. Por ilusão, não potencializa porra nenhuma. Você corre o risco, filha da puta, ainda de quebrar uma peça dessa inteira e travar a roda. Eu tive sorte, não travou, mas o barulho me alertou. E eu, como mecânico de moto, eu falei, vamos ver o que está acontecendo. Desmontei e vi essa porcaria aqui. Particularmente, não faço mais isso, não recomendo que façam. Já me alertaram outras vezes que isso aqui era perigosíssimo. E eu, como todo brasileiro, gosta de inovar, quase tomei no cu com essa porra dessa gambiarra aqui que eu mesmo fiz alguns anos atrás. Bom, detalhe, essa lona também já tem vários anos e já estava na hora de ser substituída. Ainda mais agora que aconteceu esse BO. Então, um recadinho pra vocês, não repitam isso, não façam isso, entendeu? Tá ruim de freio? Meu, troca a lona, compra outra, você vai pagar 25, 30 pau, olha lá, onde quebrou. Quebrou bem ali no reforço do cubo. E nos 4 reforços, quebrou bem, olha lá. Só que isso não comprometeu o funcionamento da roda. A gente pode muito bem, opa, deixa eu voltar um pouco aqui pra a corrente não sair ali. Entendeu? Pro que eu faço, pra praticar o Sport Wheeling, tranquilo, sem problema. Eu posso usar sem problema algum. Mas para andar na pista, andar com garupa, não. Porque na velocidade isso aqui vai esquentar. Estando quebrado, pode soltar outro pedaço e travar a roda. O que eu vou fazer sem novidade. O wheeling você não pega muita velocidade. Não ferrou aqui, que era o principal, onde eu tô com o dedo aqui, ó. Aqui onde vai a lona, que vai dar o freio. Podia ter riscado, podia ter detonado aqui. Não sei como não detonou. Milagre. Mas enfim, rolamento novo, entendeu? O cubo também já é um cubo já velho, usado, mas ainda dá para usar para fazer a prática do esporte. Vou colocar uma lona nova. Se não ficar legal, aí eu vou ter que trocar esse aro completo, porque não compensa trocar só o cubo. Compensa correr atrás de um aro aí melhor, entendeu? E comprar um aro, e aí sim, colocar um aro, um cubo novo, cubo melhor do que esse daí, e uma pastilha nova, aí vai ficar legal. Mas por enquanto, pelo que eu tô vendo aqui, o cubo não foi atingido. Eu vou dar uma lixadinha legal nele. Isso aqui também eu vou pegar um alicate, eu vou ver se tem mais algum pedacinho solto, já pego e já arranco, porque é um reforço do cubo ali, entendeu? Esse reforço, ele vai até lá no fundo. Mais tarde, a hora que eu tirar a roda, que eu for colocar, montar, eu vou mostrar pra você direitinho.
Mas a moral da história, não repitam isso daqui. Não repitam isso na moto de vocês, nem na traseira, nem muito menos na dianteira. A lona veio original lisa, põe lisa. Se ela vier de fábrica cortada, tudo bem. Aí sem novidade. Entendeu? Aí vocês pegam e colocam. Isso vale para moto de pastilha de freio também. Você que tem uma moto com disco de freio, não, se você comprar uma pastilha de freio lisa, não cortem, entendeu? Não cortem, não façam o corte no meio, porque você vai dançar. Essa aqui, ou seja, é da RD. As pastilhas, elas não dá pra ver, mas elas são lisas. Eu não cortei, por quê? Porque o disco já tem esses frisos para ventilar, justamente para ventilar e dar potencializar o freio. Porque o disco liso, ele tem um poder de frenagem, e o disco vazado ele tem outro. Tem gente que acha que isso aqui é enfeite, mas não é não. Só que além de servir para ventilar o disco, para ele não esquentar muito, ele também melhora muito a frenagem. Essa aqui é da Viúva Negra. Essa aqui é da dona praticamente do canal, né? A RD 350. Aí, ó, tá com o seu lençolzinho aqui, para não tomar muita poeira. E é isso aí. Então o vídeo hoje foi para mostrar para vocês que é o seguinte: não repitam isso. Não cortem, não façam riscos na lona de freio, que pode ser perigoso, entendeu? A sua vida só vai ter importância se você estiver vivo em cima da moto. Se você morrer, um capote aí, por causa de uma gambiarra, ou um serviço provisório de emergência, como muitos dizem, né? Tem serviços provisórios de emergência que funcionam, mas isso aí não funciona não. Quebrou, travou a roda, já era. É rola na certa, e dependendo de onde você estiver, você vai e você não volta. A proposta para essa motinha aqui é o seguinte: é o wheeling. Um grau de rua, então a gente não vai desenvolver muita velocidade, então tranquilo. Então para essa moto aqui, a gente pode usar a lona, o cubo do jeito que ficou ali, não tem problema, sem crise. Mas, é lógico, tudo que você puder comprar de equipamento novo, sem nada de restrição, é melhor, porque é a sua segurança que conta. Não adianta nada você praticar um esporte sem segurança nenhuma e você tomar um capote aí e ficar 3, 4 meses de molho. Não adianta. Vamos praticar esporte com segurança, equipamento de segurança. A moto também tem que estar em dia. E é isso aí. Vamos lá. Esse é um dos primeiros vídeos do canal que eu vou lançar. Entendeu? Vou começar a filmar aí. E vou falar muito sobre mecânica de moto também. Quem se interessar, quem tiver dúvida, pode perguntar, né? Motos aí até 500 cilindradas aí, eu posso responder bem. Agora, motos de 500 cilindradas, de 1000, ainda tô, né? A gente ainda tem que coletar algumas informações. Então é isso aí. A Azuca tá latindo lá no fundo, né? Vamos fazer um videozinho também rolando a cachorra. Eu já fiz uns vídeos aí, ficou legal. E é isso aí. Mais tarde eu coloco outro vídeo para mostrar para vocês como é que vai ficar a motinha montada. Valeu galera, até a próxima.